Qual o seu nome, amiga? Não, me perdi. Dá, se grata se. Isso a tema no vídeo, tudo certo. É isso, tá? É lá que lavaste essa pocalha. Não, bem que estranho, morre da NMR, pá, não. Ah, tu és cheiro do zoom. Sabe, isto já que a minha térmica está a tragar, Hã? А на нещо ми е неестествено, бе, братче. Получава ли си тия по средата? А? Получава ли си тия? Да, бе, да. То нямам други аз.